o espiriqui. Olha que louco. Ele é cachecista. Ah, é como fa. Ele é grossista. Ah. Esse é fama se não meteu. Meteu tudo só tudo lá fora. Esse é fama se não afirma que o Ele é uma. É a mexer tudo o moçalé. Ya, olha, melhor não é. É a tele, melhor é. Ale foi esse editorial esse muspepa o lau noa ele é um acha que momoa isso não ia se não ia foi ele lo atual ele ia me fengalo ah ah como me fengalo na lo ia le ah le alaba do fio ah le alaba be a ngane e fale com o baieco ia por ele ai lá no fio